E hoje nós vamos falar sobre decisão ou decisões imobiliária. E eu tenho certeza absoluta que essa é de longe uma das principais decisões na vida de todo mundo que vai se relacionar com o dinheiro. Isso pode impactar o seu plano de enriquecimento em 10, 15, 20, 30 anos. Eu tenho certeza que se você tomou uma decisão errada, vai impactar muito o seu orçamento, a sua vida financeira, sua vida conjugal. Então, fica aqui comigo que a gente vai falar um pouquinho hoje sobre decisões imobiliárias. Eu queria começar logo com dois aspectos que as pessoas sempre defendem a ideia de comprar, alugar, financiar. Isso são dois aspectos que eu mais vejo, que eu mais ouço, enquanto ainda não educador financeiro, para tomar essa decisão. E foi assim que eu tomei essa decisão quando eu financiei meu imóvel lá atrás. Uma decisão totalmente errada, né? No aspecto financeiro, mas foi um aprendizado. E hoje eu vim aqui trazer para vocês, para que vocês também não cometam, não tomem uma decisão que não seja a melhor para você. Então, a primeira defesa que as pessoas falam é que não, você vai jogar dinheiro no lixo se você mora de aluguel. Você vai pagar aí 10 anos, 15 anos e você não vai ter nada. Você está enriquecendo o dono. Isso é uma verdade, mas que necessariamente não reflete uma 100% da certeza que isso é certo ou errado, tá? E a gente vai explicar sobre isso aqui hoje. O outro aspecto que as pessoas defendem também é o seguinte: não, por mais que seja um financiamento, uma partezinha daquela parcela é sua, é o seu saldo devedor, e aí você está pagando o que é seu. As pessoas esquecem o seguinte, né? Normalmente, no financiamento imobiliário, né, a parcela ela é composta por a parte, o saldo devedor, né, nessa condição aqui, a menor parte, e o restante aqui, ó, juros. Então, as primeiras parcelas, elas começam nessa configuração aqui. Lá para a última parcela é que você vai ter talvez a parcela até menor, mas menos saldo devedor, ou melhor, menos juro e mais saldo devedor. E as pessoas acham que no começo ela está pagando o que é seu. Na verdade, no começo ela está pagando os juros. Você está pagando primeiro ao seu credor. E na verdade, outro ponto que as pessoas se esquecem é que durante o financiamento, o imóvel não é seu. Durante o financiamento, o imóvel só passa a ser seu quando você quita. Até lá, o imóvel é a própria garantia do seu financiamento. Tá bom? E para a gente matar logo essas duas questões aqui, ainda na questão ainda matemática financeira, eu queria trazer aqui um detalhe para vocês, né? Para a gente entender, e depois eu entro nos aspectos, primeiros aspectos psicológicos, aspectos comportamentais e depois aspectos matemáticos. Eu não vou fazer aqui simulações, explicando o que dá, o que não dá. Eu vou trazer aqui a lógica, a noção, para que você já comece a tomar decisões. E aqui mesmo na descrição desse episódio, eu vou deixar aqui um link onde você pode fazer simulações de quanto rendia, de quanto rendeu, de quanto seria realmente aí essa diferença, enfim, né? Então, eu queria primeiro pensar com vocês aqui o seguinte: vamos supor que você queira comprar esse imóvel aqui no valor de 500 mil reais. 500 mil reais. Ah, Deus, mas a conta não é 500 mil, é 1 milhão. A conta não é 500 mil, é 200 mil. Vamos fazer aqui a conta básica aqui, né? Numa condição hoje, no imóvel de 500 mil reais, você ia pagar aí 0,4% de aluguel. É mais ou menos a média do mercado hoje. Isso vai dar aí 2 mil reais de aluguel. 2 mil reais de aluguel. Numa condição hoje um pouco confortável, para quem entende um pouquinho de finanças, para quem já começou a investir e montou uma estratégia legal, os meus alunos, por exemplo, já conseguiram já fazer isso aí.
eles conseguem pelo menos 0,5% ao mês de rentabilidade dos seus investimentos. Isso quer dizer o quê? 5 vezes 5, 25, isso aqui ia dar R$ 2.500. Isso aqui, né, ia gerar uma diferença de R$ 500. Óbvio que essa conta é muito lógica, essa conta é muito racional, essa conta é muito numérica. Né? Você percebe que se você pegasse o dinheiro, tá, tivesse o dinheiro à vista para comprar um imóvel e não comprasse o imóvel, soubesse investir, você ia ter aqui R$ 2.000 de... melhor, se você pegasse os 500, comprasse um imóvel no valor de R$ 500.000, né, mesmo se fosse para investir, você ia ter R$ 2.000 de rentabilidade. Então, falando aqui no mercado financeiro, um pouquinho mais diversificado, correndo um pouquinho de risco, entendendo como é que funciona, você conseguiria aqui R$ 2.500. Existe sim uma gordura, uma diferença, às vezes até mais. Mas para a gente estar começando aqui, uma condição iniciante, se você tivesse o dinheiro para comprar o imóvel à vista e você não comprasse, investisse, você ia ter R$ 2.500, ia morar de aluguel, pagando R$ 2.000 de aluguel, e mesmo assim ia sobrar R$ 500. Tá? Ah, Deus, mas isso é muito bom, eu não tenho os R$ 500, a gente só consegue as coisas financiando mesmo, não é bem assim. Se eu tivesse o dinheiro, até que eu ia pensar, mas... Essa é a conta básica para você entender que necessariamente não vale a pena comprar. Talvez alugar seja a opção, mesmo se você não tenha o dinheiro. E com isso eu vou falar aqui hoje, agora, né, quatro aspectos comportamentais, puramente comportamentais, que vão instalar aí em você a condição de alugar ou não, de comprar ou alugar. Depois a gente passa para as condições matemáticas propriamente dita, né? A ideia aqui é o seguinte: o primeiro aspecto que a gente deve pensar, e talvez um dos mais importantes, por isso que ele é o primeiro, se chama disciplina. Disciplina, esse é o primeiro aspecto. São quatro aspectos, tá? Vou trazer aqui para vocês. Quatro aspectos que a gente deve pensar. Vocês perceberam que existe uma diferença entre você ter o dinheiro, investir, pegar esse dinheiro, pagar o aluguel e não sobrar dinheiro. Existe sim uma diferença. Se você não tem a disciplina de pegar essa diferença, investir, inclusive, não é para você se beneficiar dessa sobra agora, é investir para que você vença a inflação. A gente vai falar sobre inflação ainda hoje. Investir para que você aumente a possibilidade de não perder ainda esse capital investido. Exige disciplina de você deixar esses 500 mil investidos pelo longo prazo, pelo bom tempo, enquanto você mora de aluguel. Então, exige disciplina. Mas existe ainda uma disciplina, essa disciplina que eu falei aqui, na questão do investimento. Mas existe também a disciplina na questão que você está morando de aluguel. Se você está morando de aluguel e você fazer a simulação e ver que ia sobrar R$ 200, ia sobrar R$ 100 na diferença entre aluguel e financiamento, e você tivesse a certeza, não, eu vou pagar o aluguel, né, como se eu estivesse pagando a parcela, o aluguel vai ficar mais barato, R$ 200. Eu vou pegar esses R$ 200 e vou ter que investir. Meu amigo, você teria que investir esses R$ 200 por 10 anos, por 15 anos, até mesmo por 20 anos. Essa disciplina, se você não preparar sua mente, não tiver essa disciplina, você não vai conseguir tomar uma decisão realmente de alugar. É interessante você aí, se for o caso, financiar. Então, devemos preparar disciplinamente antes de tomar essa decisão. Na questão de alugar ou financiar. Se essa é a diferença, você não investir, não tiver disciplina de aportes todos os meses, estudar um pouquinho o mercado, saber se a sua performance está boa, conseguir melhorar constantemente, 5 anos, 10 anos, quiser. Se você não tem essa disciplina, é interessante você ou buscar essa disciplina ou realmente financiar. Um outro aspecto que a gente deve trazer aqui
também começa com D e se chama dependência. A letra é muito feia, né? Tô testando aqui esse flipchart para quem tá assistindo, para quem tá ouvindo, deve estar entendendo bem também aí. Dependência é o seguinte, né? Numa questão de alugar, você vai estar aí dependente do dono do imóvel. O imóvel, por exemplo, eu quero morar aqui 10 anos, porque essa diferença eu vou investir e vou comprar lá na frente. Só que você tem essa dependência, por quê? Porque o dono do imóvel não vai deixar você fazer aquela reforma que você queria. O dono do imóvel, dependendo das condições do imóvel, ele pode pedir o imóvel de volta quando acabar o contrato de 1 ano, de 2 anos. Você tem a dependência de não poder fazer a reforma, como eu falei aqui, né? Do próprio inquilino, de ser inquilino, de dependência de você não poder mudar muito estruturalmente o seu imóvel. Existe essa dependência. Então, se você vai ficar incomodado com essa dependência, se você não vai conseguir deixar a casa, o apartamento do jeito que você realmente queria, se você não vai tomar esse aspecto como principal, não toma decisão de alugar. Porque você vai ficar dependente, sim. Você não vai ter liberdade na questão estrutural, na questão de aluguel, de preço. Você não vai ter condição aí de ter certeza que você vai ficar nesse lugar. E enquanto a pessoa não pedir o imóvel de volta, vai depender muito se foi imóvel de família, briga de família, vai dividir o imóvel, enfim. Existe sim essa dependência. Isso é um aspecto que você deve tomar na ponta do lápis. Eu não quero isso para mim. Eu quero o meio, eu quero fazer minha reforma, eu quero tudo. Então, é diferente. O terceiro aspecto, e esse é importantíssimo, é esse aqui, ó. Segurança e estabilidade. Esse aqui eu vou até circular, né? Por quê? Segurança e estabilidade. No livro O Homem Mais Rico da Babilônia, um dos clássicos que a gente deve aprender também, ele fala sobre ter o seu lugar, ter a sua terra, ter a sua casa. Isso dá uma sensação de segurança familiar. Isso dá uma sensação de certeza, que é seu. Se você está muito preso a isso ainda, né? Apesar de nós estarmos numa economia hoje totalmente diferente, na economia compartilhada, onde se exige, onde você consegue mais usar do que ter, né? Um exemplo, uma casa de praia. Você precisa mais ter uma casa de praia. Você pode alugar uma casa de praia quando você for à praia. Mas se isso aqui te incomoda, se segurança, estabilidade, se ter o seu imóvel vai te trazer conforto, vai te trazer raízes naquele lugar, é perto da casa da sua mãe, pai, enfim, né? Vai te trazer segurança, vai te trazer estabilidade, vai te trazer paz de espírito. Se você tem realmente essa condição aqui, se isso for uma questão muito forte para você, se isso realmente fizer diferença para você, é interessante talvez você sim financiar, né? Porque aí você, enquanto o seu dinheiro estiver rendendo, investindo 10, 15 anos, uma condição de disciplina que você deve ter, você não vai se sentir confortável, tá? Você não vai ter essa facilidade de lidar com outras condições na sua vida se você não adotar isso se você adotar isso como premissa, não é interessante você alugar. Deve financiar, deve comprar. Se isso é importante, se isso traz muita certeza para você, se você precisa disso, talvez seja uma medida, um aspecto que você deve levar em conta para entre alugar e financiar. O último aspecto aqui, e um aspecto importantíssimo, se chama esse aqui, ó. E esse aqui, inclusive, eu vou fazer um gráfico aqui, para quem está assistindo vai conseguir ver, né? Mas para quem está só ouvindo vai entender também, um aspecto chamado mobilidade. A gente vive hoje num mundo cada vez mais veloz, com mais informação. Existem oportunidades fora do seu lugar, onde você mora hoje, onde você vive hoje. Nós somos muito, muito apegados à raiz e ao lugar onde nasci, mas numa ascensão profissional, talvez seja necessário você mudar de cidade, você mudar de bairro, de estado. E uma questão melhor, se você vai ter filhos,
mais perto de uma escola, mais perto de uma do seu próprio trabalho. Se você comprar, você vai não vai ter essa mobilidade toda. Você vai ter mobilidade, vai ter que alugar, vai ter que, as suas coisinhas que tava lá e tal, enfim, né? Você não vai, não, mas vou comprar agora, depois eu compro depois, o outro, eu vendo um, não sei o quê. Não é tão simples assim. Você não é profissional, eu também não sou profissional, mas exige custos, exige impostos, existe condições que você vai vender, mas não é fácil vender assim. Então você vai perder mobilidade se você comprar. Imagine aí que você hoje tem a oportunidade de ganhar o dobro do seu salário numa cidade vizinha, no estado vizinho, mas você tem esse apego, você tem essa raiz montada, você financiou esse imóvel, você talvez não consiga sair agora, vai ter que alugar lá, vai ter que alugar aqui para cobrir os custos, enfim. Lembra, isso aqui é decisivo. Eu vou montar um gráfico no finalzinho aqui, vocês vão entender melhor uma condição do ciclo de vida onde você está, que pode fazer diferença nessa questão aqui de mobilidade. Tem que ter essa questão de mobilidade. Então, esses são quatro aspectos comportamentais, psicológicos, que você deve pensar antes de realmente financiar ou alugar o seu imóvel. Mas eu quero trazer aqui alguns aspectos também financeiros, alguns números mais na questão matemática da coisa. A primeira coisa é a liquidez, a liquidez é o seguinte, né? Liquidez. Liquidez é quando você tem o seu valor, o seu capital disponível. Quando você compra um imóvel, quando você financia um imóvel, você deu entrada. Você está agrupando dinheiro no mesmo lugar. Você não consegue se desfazer muito fácil. Você não consegue. Eu tenho meu imóvel hoje e eu já tentei vender várias vezes e eu não consegui vender o meu imóvel hoje. Um porque você não quer dar o preço que o mercado está aceitando, outra porque ninguém tem, outra porque vai ter que financiar, alguém vai ter que financiar na caixa e tal, enfim. Então, você não tem liquidez financeira quando você tem imóvel. Você não tem liquidez. Um outro aspecto, é porque o dinheiro está preso lá, né? Você não tem o dinheiro de volta com facilidade. Uma outra questão aqui seria esse aqui, ó. O custo de oportunidade. Não é que tá? De uma forma ligada também à liquidez. Imagine você que alguém está precisando ir embora do país, arrumou um emprego fora e tal, e ele quer vender o imóvel dele com um preço mais acessível, que ele não quer deixar raiz aqui, ou ele quer comprar, eu tenho um terreno no interior que o pai dele deixou para ele, e você não tem esse dinheiro, porque você está tudo preso, está tudo líquido. Enquanto que se você tivesse o dinheiro investido, a gente viu lá, né, que pode chegar a 0,5, a 0,4, 0,6% ao mês. É uma condição hoje aceitável, não com muita tranquilidade, mas com um pouquinho de sabedoria e investimento você consegue. Então, se você tiver esse dinheiro disponível rendendo, se você tiver o capital disponível, nem que seja a diferença do aluguel, isso vai te dar a oportunidade de você conseguir outras coisas. Até quem sabe imóvel quando o seu montante estiver melhor. Quando você tiver uma gordura maior, poder dar uma entrada melhor, financiar só um pedaço, algo que realmente seja que te traga uma sensação melhor de ganho, esse custo de oportunidade. Tem outra coisa que é importantíssimo que as pessoas esquecem de fazer essa conta, é esse aqui, ó. Inflação. Deus, explica de novo para mim o que é inflação para eu realmente tomar essa decisão aqui ou não. A inflação é o seguinte. Estamos em novembro de 2020. Se você pegar R$ 100 hoje, for no mercado, você vai ter lá X coisas para comprar. Você consegue comprar, sei lá, 2 quilos de arroz. Sacanagem, né? Enfim, de tal forma que em novembro de 2021, você não consegue mais comprar esses 2 quilos de arroz. Por quê? Porque o seu dinheiro perdeu o valor no tempo. É uma questão normal em todos os países, não é só a questão do Brasil, não. A inflação ela tem todo ano, todo dia, todo semestre, todo mês. Existe um índice que é medido, se for no site do Banco Central, bcb.gov, você vai ter lá o índice inflacionário. Existe também a Fundação Getúlio Vargas, que mede também esse índice inflacionário, o quanto dinheiro está perdendo no tempo. Então, imagina comigo aqui: você comprou um imóvel de 500 mil, lembra lá?
10 anos depois, tu vai vender esse imóvel. Não, vende agora o imóvel por R$ 1 milhão. Ou seja, o seu capital dobrou, né? Não, é o melhor investimento. O meu dinheiro era 500 mil, agora é 1 milhão. Não é bem assim. Por quê? Porque os R$ 500 há 10 anos não é os mesmos 500, você não consegue comprar as mesmas coisas. Para você ter ideia, uma nota de R$ 100 hoje, uma nota de R$ 100, ela perdeu tanto o poder de compra que para que eu comprasse a mesma coisa com R$ 100 hoje, eu teria que ter R$ 600. Quando o real foi implantado, para que eu pudesse hoje ter de volta tudo aquilo que eu comprei em 94, eu precisaria de R$ 600. Ou seja, um auxílio emergencial hoje, uma conta aqui bem para você ser didático, entender a lógica, você é como se você estivesse recebendo R$ 100 em 94. O poder de compra de R$ 100 hoje é infinitamente menor do que em 94, quando o real foi lançado. Então, dessa forma, você precisa entender a inflação e saber que o seu imóvel não necessariamente valorizou. Existiu uma inflação que fez o seu dinheiro perder o poder de compra. Então, o seu imóvel valorizou pela mesma inflação. Pela mesma inflação. Então, meu imóvel é 500 mil. Tá, mas com 1 milhão hoje, você não compraria com 500 mil. Se você fosse vender, o seu imóvel tinha que valorizar porque o seu dinheiro perdeu o poder de compra. Então, isso faz parte também dessa conta, tá? Não esquece. Numa questão de investimento, você está fazendo isso aqui, ó. Concentrando. Você está concentrando. Imagina aí, você tem todo o seu capital, todo o seu dinheiro, toda a sua estratégia, todo o seu esforço financeiro e você vai comprar o imóvel. Você vai fazer tudo. Isso inclusive, foi um aspecto meu. Quando eu entendi que investir você precisaria diversificar, não colocar todos os ovos na mesma cesta, eu tenho certeza que você já ouviu também essa expressão. Quando você coloca todo o seu capital, todo o seu esforço num único bem, numa única coisa, você está concentrando muito. Você está ficando, de uma certa forma, frágil. Então, concentrar não é uma boa opção. Então, quando você usa todos os seus recursos para concentrar, para comprar um único bem, você não está adotando uma das melhores estratégias. Hoje, o meu imóvel, por exemplo, ele pesa muito na minha, na, na minha, no meu patrimônio. Ele leva hoje, acho, 30, 40% de uma concentração de capital, que isso é muito grande hoje. Não faz sentido você ter 40% um único bem, numa única coisa, numa única modalidade de investimento. Então pensa nisso na hora que você for apostar todas as suas fichas no seu imóvel, você vai estar concentrando muito. Imagina aí, a gente só pensa nas coisas boas, só vai acontecer coisa boa. Mas imagine aí se um terreno do lado do seu apartamento, você comprou o sonho da sua casa lá, fizeram um presídio, virou um terreno baldio, ou do lado, o imóvel do lado ficou abandonado, não terminou a obra, e aí aquilo ali virou alvo de vandalismo, enfim, tal, não vai gerar segurança no seu imóvel. Ou até colocaram uma faculdade perto, aí você não tem lugar para estacionar o carro, enfim. São diversos aspectos e fatores que você vai estar concentrando. Quando você concentra muito, você não está tomando uma boa postura, tá bom? E tem outra coisa também que as pessoas esquecem, né? Quando você vai comprar um imóvel, você precisa ali comprometer um financiamento até 30% da sua renda. E ainda bem que é só 30%, porque se fosse mais, as pessoas iam fazer de todo jeito. Ou seja, você vai ficar, entre aspas, pobre 30% para fazer aí o seu financiamento imobiliário. Dessa forma, você poderia pensar em não fazer o financiamento imobiliário, nem comprometer 30% da sua renda. Até porque, numa entrada hoje, você precisa dar 20%, 30% de entrada para você financiar o seu imóvel. Então, 20% de entrada e mais um comprometimento de 30% da sua renda é algo assim, uma decisão é muito pesada, muito forte, muito grande na sua vida financeira como um todo, né? Imagine você 30% a menos, recebendo 30% a menos porque você vai ter que pagar o seu financiamento. Lembra que até você quitar, o imóvel não é seu, tá bom?
Para fechar aqui, turma, eu queria trazer aqui um gráfico aqui bem interessante, onde a gente vai adotar aqui informações bem legais. Tá? O gráfico aqui, ó, a gente está vendo que uma curva aqui, né? Onde aqui é dinheiro e aqui é tempo. E mais ou menos vai ser essa curva aqui assim. Essa aqui é a última para você tomar decisão, baseada em tudo que a gente viu hoje, todos os aspectos hoje. Normalmente, a nossa vida financeira ela começa assim, né? Com pouco dinheiro, né? No início da nossa vida. Depois a gente vai ter uma sessão profissional, começa a ganhar mais dinheiro, entra numa fase aqui de acumulação e depois a gente vem ou por decisão ou por necessidade, né? Você começa a diminuir sua renda, seu trabalho, você começa a receber menos. Então, normalmente dividido aqui tem três partes, né? Primeira parte, segunda parte. Essa parte aqui é a parte de acumulação. Essa parte aqui maior de cima é a parte de. Melhor, essa parte aqui é de construção. Construção. Essa aqui que é de acumulação. Então, imagine que você começou a sua vida financeira, começou a trabalhar, estagiário e tal, e aí existe uma condição aqui que a gente adota, né? Você vai casar. Quem casa, quer casa, aquela teoria toda, tem que comprar tudo do jeito, e você ainda está na fase de construção, você ainda não chegou ao seu ápice profissional. Você ainda vai comprometer 30% aqui da sua renda, depois vem filho. Será que realmente é essa a postura? E se você tiver, você vai perder mobilidade? Se você tiver que se mudar para outro estado, para outra cidade, para perto da escola do seu filho, você vai perder? Se você tomar uma decisão financeira por aqui assim, é uma questão de muito comprometimento de sua renda. Você ainda está na fase de construção. Isso pode influenciar no seu crescimento profissional. Até o ápice aqui, ó. Essa aqui acontece mais dos 30 anos, 35 anos, né? E aqui é 65 anos, mais ou menos, 60, 65 anos. São dados, tá? De estudo aí. Então, quando você toma essa decisão aqui, porque quem casa quer casa, porque se você olhar lá no nosso, nas nossas contas, no nosso aspectos que a gente viu lá, talvez não seja tão inteligente, talvez, né? Eu falei muito mais da questão... educacional, apelei muito aqui para os números, mas pensa nisso, talvez daqui para cá, da metade da acumulação para trás, talvez não seja uma boa decisão você gastar todas as suas fichas para comprar um imóvel. Você acabou de casar, não tem os custos do casamento, pretende ter filho, você quer mobilidade para poder crescer profissionalmente, talvez daqui para cá não seja. Talvez daqui para cá, né, da metade da sua melhor fase financeira, você talvez queira tomar uma decisão uma decisão imobiliária com mais assertividade, talvez seja da fase da acumulação para frente. Porque você vai poder fincar raízes, seus filhos já cresceram, você já sabe que não vai mais sair dessa cidade, já sabe onde é que é o bairro melhor, você quer ficar perto dos seus familiares, seus pais que estão ficando velhos, enfim, né? Então, essa condição, tá? Esse gráfico aqui, esse tempo e dinheiro, é uma representação gráfica de onde a gente está, né? De onde a nossa vida financeira acontece. Então, talvez daqui para cá, seja interessante você alugar. E talvez daqui para cá, sim, comprar, barra financiar, porque você já tá com menos disposição, já não tem mais para onde crescer profissionalmente. Isso é regra geral, tá, pessoal? Não é a verdade absoluta, tá? É só pra gente fazer uma apresentação gráfica aqui das nossas condições aqui, beleza? Então, é isso que eu queria trazer aqui para vocês hoje. Eu fico muito feliz de você ter chegado aqui até o final. Desculpa aí a minha letra, tá? Para quem tá vendo, né? Estou testando aqui pela primeira vez o Flipchart. Eu queria agradecer de verdade você que chegou até aqui. Eu espero ter trazido mais clareza nessas decisões imobiliárias, uma decisão tão importante na nossa vida, no nosso plano de enriquecimento como um todo. Se você realmente gostou, se você realmente viu aqui valor disso aqui, eu queria pedir para você compartilhar, comentar, deixar um legal aqui.
Eu vou deixar o meu número aqui embaixo também, você pode tirar alguma dúvida comigo. Vou deixar um simulador para você fazer simulações financeiras, de enriquecimento, de acumulação de capital. Você pode trabalhar lá com vários números, várias condições. É um simulador que eu uso nas minhas aulas do meu curso. O pessoal gosta muito dele, fica assustado quanto a gente paga de impostos, quanto a gente paga de juros, quanto a gente consegue acumular com pouco, mesmo sendo uma diferença, se você der essa entrada de 10%, vai fazer total diferença aí nessa decisão imobiliária. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. Foi a pedidos aqui essa aula. Normalmente é uma aula mais restrita dos meus alunos, eu aprofundo um pouquinho mais lá. Mas eu trouxe aqui para vocês também, faz total sentido trazer para você tomar as decisões imobiliárias mais inteligentes ou de maneira que você consiga aí trazer mais clareza na decisão que você tomou. Beleza? Aguardo vocês aí na próxima sexta-feira em mais um episódio do PRCast. Grande abraço.